olá estamos de volta com mais uma edição do repórter nbr que traz as notícias do governo federal o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, CAGED, de 2017, confirmou a melhora do mercado de trabalho formal brasileiro. Segundo os números apresentados hoje pelo Ministério do Trabalho, no ano passado foram encerradas quase 21 mil vagas. Em 2015, o país perdeu mais de 1 milhão e 500 mil postos. Já em 2016, o saldo negativo foi superior a 1 milhão e 300 mil vagas. O Ministério do Trabalho informou que a tendência de recuperação do emprego reflete o um impacto positivo das medidas do governo, como a reforma trabalhista. Um dos destaques na geração de postos de trabalho foi o comércio, com saldo positivo de mais de 40 mil postos de trabalho formais. E, pelas redes sociais, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, comentou o resultado da pesquisa realizada pela Fundação Getúlio Vargas, que aponta aumento na confiança do consumidor. O ministro ressaltou que este é o sexto mês consecutivo em que o índice apresenta crescimento. De acordo com Meirelles, o número mostra que a maior variação positiva ocorreu nas famílias de menor renda, fruto de uma melhora na percepção da situação financeira atual. E em entrevista à Rádio CBN esta manhã, o ministro da Fazenda disse que o Brasil apresentou dados sólidos de crescimento em 2017 por ter adotado um controle forte de gastos governamentais, mas garantiu que o grande problema continua sendo a previdência social, que representa um percentual crescente do orçamento. Para Meirelles, a aprovação da reforma pelo Congresso pode resolver todo esse impasse. Fica claro. De que o grande problema é a Previdência, isto é, uh, os gastos uh, da Previdência uh, representando uh, um grande percentual do orçamento da União e crescente. Não há dúvida de que é absolutamente necessário uh, que se faça a aprovação da reforma da Previdência para que as despesas possam ser controladas no futuro, porque são, a Previdência são despesas obrigatórias. Que crescem uh, sem possibilidade de controle do Executivo, sobre despesas fixadas pela Constituição. O substitutivo uh, uh, que está uh, atualmente em discussão do plenário da Câmara é um substitu substitutivo, é um plano bastante equilibrado, justo, correto e que uh, e, uh, estabelece uma maior igualdade entre não só. Diversas faixas de renda, mas entre aqueles que trabalham no setor público e no setor privado. Os microempreendedores individuais suspensos têm até o final da noite de hoje para regularizar a situação na Receita Federal. Foram suspensos os CNPJs de mês que não pagaram nenhuma guia mensal referente a 2015, 2016 e 2017 e não entregaram nenhuma declaração anual de 2015 e 2016. Para regularizar a situação, o microempreendedor individual pode pedir o parcelamento dos débitos em até 60 meses. Os meses que não quitarem as dívidas terão o CNPJ definitivamente cancelado. Mais informações estão disponíveis no Portal do Empreendedor. A indústria cinematográfica brasileira é dominada por homens brancos. A constatação vem de um estudo divulgado nesta quinta-feira pela ANCINE. O levantamento avaliou a participação no mercado em termos de raça e gênero. Foram analisados 142 longas-metragens brasileiros lançados comercialmente em salas de exibição no ano de 2016. Mais de 75% dos filmes foram dirigidos por homens brancos. As mulheres brancas dirigiram quase 20% dos longas. Apenas 2% das produções foram dirigidas por homens negros. E nenhum filme em 2016 foi dirigido por uma mulher negra. Essa defensora dos direitos das mulheres negras diz que a mudança desse cenário de preconceito tem que acontecer em todos os setores. A solução é ter um espaço aberto e disposição para ouvir o que a gente tem para falar e ouvir nossas histórias. E principalmente começar na base. Porque se o menino negro continuar vendo no livro didático. O negro com a mão acorrentada e o branco com a caneta na mão e a coroa na cabeça, a gente não vai conseguir contar a história. Segundo o secretário de Audiovisual Dancini, da serão lançados editais específicos para contemplar mulheres e negros. Vamos soltar aí rápido, brevemente um conjunto de editais, onde vai é, exatamente enfrentar essa problemática: ou seja, teremos aí um espaço. É, para mulheres, assim como espaço para negros e negras. Ou seja, vai ser um conjunto de editais com, com ações de estímulo bastante efetivos. A vacina fracionada contra a febre amarela começou a ser aplicada em São Paulo e no Rio de Janeiro. Na Bahia, a vacinação será a partir de 19 de fevereiro. E o combate à febre amarela vai ganhar um reforço. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, inaugurou nesta quinta-feira a linha final de produção da vacina contra a doença em São Paulo. A medida faz parte de um acordo de transferência tecnológica entre um laboratório privado e o Instituto de Tecnologia de Biomanguinhos da Fiocruz. A linha de produção terá a capacidade de fabricar 48 milhões de doses da vacina por ano. A meta é imunizar quase 24 milhões de pessoas. 77 municípios dos estados da Bahia, São Paulo e do Rio de Janeiro vão receber as doses. Não, agora estou tranquilo, agora é sair trabalhar. E imune daqui em um período de oito anos. As vacinas fracionadas têm 20% do volume da dose padrão e devem ser tomadas por quem vive em áreas de risco, próximas a matas. A medida é para evitar que a febre amarela se espalhe em centros urbanos. Desde julho do ano passado, foram registradas 53 mortes no Brasil causadas pelo tipo silvestre da febre amarela. Eu moro também aqui no Sumaré. Aí tem que tomar logo, porque o pato corrida de bem esporte é bom te prevenir. Desde o ano passado até este mês de janeiro, o Ministério da Saúde já transferiu mais de 54 milhões de doses da vacina contra a febre amarela para 20 estados e o Distrito Federal. São unidades da Federação que têm recomendação para realizar a vacinação. Segundo o Ministério, ninguém vai ficar sem a vacina. Em São Paulo, o Ministro da Saúde visitou uma nova linha de produção. Por precaução, determinamos a Fiocruz, a Biomanguinhos, que ampliasse a produção e eles fizeram essa parceria bem sucedida. Nós estamos já para o mês de março com a visita da Anvisa aqui para a validação dessa planta para iniciar a comercialização desse produto. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.